got one more problem with you, girl. Hey. Não vou ficar assim porque eu tô vendo tudo amarelo. Então, gente, tudo bem com vocês? É, hoje eu vim aqui a pedido de uma menina que ela me pediu várias vezes. Eu falava que eu ia fazer, só que eu acabava esquecendo. Sim, eu estou com essa blusa de novo porque eu tô morrendo de calor e como ela é um cropped, dá pra ajudar aqui. Então ela me pediu pra me ensinar a fazer um coque sem xuxinha. Isso é muito fácil, pelo menos pra mim. Eu acho que tem que ter cabelo grande pra saber fazer isso. O meu cachorro do vizinho não cala a boca. Então eu vou ensinar vocês. Vai ficar rápido porque eu acho que o cachorro tá latindo. Aí você vai soltando, você vai ver que ele vai tirar ali em cima. Você vai soltando ele. Aqui atrás, ó. Você puxa mais uma vez. Solta. Dá uma endireitadinha. Tcharam, você tá com o teu coque, ó. É esse coque aqui, gente. Tá na rua, tá cabelo solto, tá cansado? Vai, pum, solta. Então ele é isso só, é muito fácil. Então, está aqui o cabelo. Tá na rua. Não, sei lá o quê, bababá, bababá. Ai, tá calor, né? Fazer um coque aqui. Prontinho, você já pode ficar na rua sem calor. Deixa sempre isso aqui solto, ó. Então é isso. Sim, não tem nada demais. Amanhã pra vocês tem vlog, também tem The Sims 4. Na verdade eu não vou postar vlog amanhã. Eu vou fazer vlog, vou vlogar com a câmera, né? Porque telefone... Ele tá com um problema, ele tá ligando, só que ele não aparece nada. Fica preto. Aí eu vou vlogar. E amanhã também vai ter The Sims 4 pra vocês. Eu joguei, aí ele tava parado, ele bugou. Aí ele parou de funcionar, e aí eu consegui fazer ele voltar a funcionar. E agora funciona e vou fazer a série pra vocês. É, pra vocês. Olha a maquiagem que eu passei nos olhos. Tem nada. Olha os meus olhos. Olha o tamanho de cílio. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Esse vídeo foi super rápido. Um beijo, abraço pra vocês e tchau!